Família, nós estamos cada vez mais próximos de chegar ao nosso sonho dos 10 milhões de inscritos. Se você ainda não é inscrito aqui no canal da Authentic, se inscreva aqui. Oi, oi, gente! Bem-vindos a mais um Kéfera Responde! Faz tempo que eu não faço esses vídeos respondendo as perguntas de vocês. Livro, e esse é o segundo. Se você ainda não tem nenhum dos dois, é uma boa hora de você conhecer um pouquinho de mim. Esse daqui tem minha história antes do YouTube e da minha infância, basicamente. Eu conto de... Olá! Sou filhote de uma neurona de vídeo. Acordo, meu... Já fingi gravidez pra pegar fila preferencial, mas sou apenas gorda. Ah! Aí, Bruno, bota uma peruca, velho. Tu não paga mais um transporte na vida. Sabe uma coisa que eu nunca entendi nesse lance de fila preferencial pra grávida? É, por exemplo, a minha namorada pode alegar, estou grávida. E daí? Não tô com barriga ainda, porque tô no segundo mês de gestação. E quem vai poder tirar ela da fila preferencial? Não tem um exame de gravidez, não tem bafômetro pra feto. Ah, só pra que... É, realmente tem aí uma criança dentro de você. Fala, moleques e bonecas, beleza? Resende viu aqui, trazendo pra vocês mais um vídeo. Bom, galera, dessa vez eu tô trazendo pro canal mais um... Vamos começar o vlog de hoje, tô aqui com o Fer... Meu Deus. Oh. Meu Deus. Horrível. É ruim. Tá doce. Galera, então fizemos aqui a comparação entre a pizza de gangue e a pizza real. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não se esqueçam de clicar no gostei. Porque... Oh, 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 Xanaína. Oh, oh, Xanaína. Oh, oh, Xanaína. Oh, Xanaína. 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 Xana... Tudo de uma vez na sua vida? É briga com mãe? É... Eu vou mudar de apartamento? Eu vou fazer uma peça de teatro dia 16 de março no Frei Caneca, todas as quinta-feiras, a partir das 9 da noite. E aí eu preciso decorar texto, eu preciso fazer tudo. Aí eu tenho as viagens pra fazer, eu tô ficando louco, terminei até com a mulher. É, mano, terminei com a mulher, acabou. Terminei com a mulher, o que a gente faz quando a gente termina com a mulher? A gente vai beber. Só como isso não faz no meu cotidiano, o que eu vou fazer? Eu criei um Tinder. Só que assim, eu tô usando só pra... Pra fazer uns amigos mesmo, sabe? Eu quero amigo, gente. Ai de mim. Ai de mim. Aí, pra quem não sabe, o Tinder, ele é um aplicativo que você baixa no seu celular. Deixa eu achar aqui. Tu trouxe os exames? Trouxe tudinho. Bom, eu ia te passar uma outra dieta, mas eu tô vendo que seu ácido úrico tá um pouquinho... Vim aqui pra emagrecer, mas eu acho que eu vou ficar no chocolate. Não, né? Chocolate nem pensar, Vânia. Pelo amor de Deus, não vai me dizer que chocolate é cocô. Chocolate bom do jeito que é cocô, Vânia. É carne. Só que seu ácido úrico tá um pouquinho alto. Vem! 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 Ai, cara. Solta de, solta de! Vai! Eu preciso te ter. Vai! Meu fechamento é você, mozão. Eu não preciso mais beber e nem fumar maconha. Que a sua presença me deu onda. O seu sorriso me dá onda. Você sentando, mozão, me deu onda. Weber Produções. Meu canal, tudo bom com vocês? Olha só que beleza, hein? Delícia! Tem que cantar mesmo fino, mesmo alto. O menino que me dá no onde? Tava indo na cara do Cody. Já tem outra música que parece que ele tá dando um derrame. O Pedrinho tá de falta e teu filho PSS. R7 tá comigo e teu filho PSS.
música que eu escuto, eu fico, meu Deus do céu, será que vacinaram esse menino da paralisia, meu Deus? O MC Isaac. O MC Isaac, quando ele canta, parece que estão tampando a boca dele. Oi, pai. Você já reparou que as vítimas dos serial killers sempre terminam nas caixas de leite? Já. E você toma leite com o quê, pai? Cereal. Exatamente. Coincidência? Eu acho que não. Mas que comentário brilhante, filho. Eu sei que foi. Não se ouve falar em panqueca killers, ou bacon killers, ou aveia killers. É sempre cereal killers. Mais uma cutucada dessa e a sua foto vem parar aqui. Isso. Tá bom. Legal, vai. Isso. Não é tão mal. Serve pra uma primeira vez, mas tem alguns erros de técnica. Olha, essa mão aqui, mantenha perto do queixo. Mão direita perto do queixo o tempo todo. Essa aqui você pode manter uns 15 centímetros do rosto. Muito bem. Agora manda o seu gesto. Muito bem, agora manda um de direita. Muito bom. Junta as duas. Um, dois. Um, dois. Beleza, agora deixa eu ver os seus golpes. Bate mais forte. Vai, isso. Use as espadas, moleque. Qual é? Vai querer beijar a lona? Parece uma mariquinha batendo. Bate que nem homem, garotão. Bate! E bem-vindos ao Tokahana. Vocês têm reservas? É, eu tenho reserva sim, mas vou jantar aqui mesmo. É a família Kyle, 6 horas. É, 6 em ponto. É a família Kyle. Kyle Zis. Não, Kyle. Kyle Zis. Não tem Z em Kyle. Não tem nenhum Z. Kyle Zis. Viu, é outra parte do golpe, Jay. Eles fingem que a mesa não está pronta e empurram você pro bar pra tomar bebidas de 8 dólares. Você é tão paranoico. Ked, cuidado com o laguinho, filha, por favor. Tá, mamãe. Olha só quantos peixinhos. Infelizmente, sua mesa não está pronta. Acomodem-se no bar Toca e avisa Lemos quando estiver pronta. Ah, eu adivinhei ou não adivinhei? Tá bom. Você adivinhou, senhor careca Damos. Eu aposto que o lugar nem tá cheio. Repara só. Não olhe. Eu só queria checar o ambiente. Está lindo. Por favor, sente-se no bar Toca. Claro. Quem pode ser? Obrigada, meu cão. Ah, não, é ele. Meu cão. Fica quieto. Eu sei, finge que não estamos aqui. Quem sabe ele vai embora. Aí, eu tormento vocês. Você se mexeu. A gente não sabia que era você, Calvin. Que mané, não sabia? Sabia o sim. E você disse, é o Calvin. Aí você disse, fica quieta, não faz barulho, talvez ele vá embora. Mas pode ter dito a última palavra. É, você disse, eu tenho uma boa lembrança. Você quer dizer memória? Não, eu disse lembrança. É, eu lembro, saí disso. Mas e aí, Calvin, tá tudo bem? Não, eu briguei com a Jasmine. Ela está bem? Ela tá ótima. Ai, eu que tô mal. Ela me mordeu. Tem alguma vacina antirrábica sobrando? Sobrando? Não, nós não temos. Nós usamos todas. É, olha só, vem cá. Por que você não janta conosco e até nós acabarmos de comer, talvez ela esteja mais calminha? É ruim, hein? Na última vez que aconteceu, ela me deixou na rua 1 mês. Olha, Calvin, nós sentimos muito o que houve com você e sua esposa. E gostaríamos de poder fazer alguma coisa, mas... Que bom que perguntou. Ele cuspiu no chão. Ele cuspiu no meu chão, mãe. Que é isso, sua lancheira? Ah, não. Essa é minha mala. Por que trouxe a mala? Fala pra mim, Michael. Essa aqui é minha lancheira. Eu tô numa dieta especial. Só como carne crua. Quietinho. Se livra dele e dessa coisa aí na mala. Dá seu jeito. A culpa é sua, mano. Ah, não se preocupe não. Vão ser só alguns dias. E o quarto de hóspedes? Tá, Calvin, nós não temos quarto de hóspedes. Ah, não faz mal não. Eu fico no quarto. A TV de tela gigante.
Mas aquele é o mundo de Michael. Agora é o mundo do Calvin e do Michael. É um procedimento de rotina e depois, quando acabar, você não vai ter que se preocupar com mais nada. É só embrulhar e mandar. Tá bom, embrulhar e mandar. E aí, né, meu bem, você vai poder ter tudo isso. Tudo. Tudo isso? Todo o tempo? Tudo isso? Todo o tempo. Paulo, segura aí que eu vou discutir com o príncipe. Oh. Olha, isso é melhor. Não pode ter tudo aquilo todo o tempo. Dá licença, é uma conversa particular entre meu amigo e eu. Peraí, o que, que eu digo pra ela? O que mais você quer? Ele quer ver tudo isso todo o tempo de novo. Tudo isso? É. Todo o tempo. Na verdade, eu não fiz nada. Ele disse que queria ir embora e eu disse tchau, tchau. Ah, não. Eu te conheço muito bem, Michael. Você não falou apenas tchau, não foi? Bom, de fato eu disse até logo, até mais ver, bom voyage, entendeu? Mais adeus, boa viagem, vai em paz, que a porta bata onde o sol não bate e não volte mais aqui e a sala vista baby, as cafetas se selam. Você tá me dizendo que você disse pro meu filho... Até logo, até mais ver, bom voyage, arrivederci, até mais, adeus, boa viagem, vai em paz, que a porta bata onde o sol não bate, não volte mais aqui, hasta la vista, baby, sai logo daqui pro meu bebê. Não, na verdade eu disse até logo, até mais ver, bom voyage, arrivederci, até mais, adeus, boa viagem, vai em paz, que a porta bata onde o sol não bate, não volte mais aqui, hasta la vista, baby, escafedas. E sai logo daqui. Você esqueceu escafedas, isso é muito importante. Michael, como foi que ele reagiu quando você disse até logo, até mais ver, boa viagem, arrivederci, até mais, adeus, boa viagem, vai em paz, que a porta bata onde o sol não bate, não volte mais aqui, escafeda-se, sai logo daqui. Você esqueceu o hasta la vista. Ai, Michael, para, olha, eu juro, não diga mais nada, porque eu vou explodir, eu juro.